Olá, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre alguns serviços essenciais na hora de fechar a sua viagem internacional. E eu vou explicar um pouco mais do porquê que eles são essenciais e como eles podem te ajudar muito na sua viagem. Vou pegar minha colinha, que eu coloquei tudo aqui no celular, que é pra não esquecer de nada. Então vamos lá. Primeiro eu vou falar do chip internacional. Bom, o chip internacional ele não é obrigatório, né? Você não é obrigado a comprar se você não quiser, mas é uma facilidade, né? Uma coisa que pode te ajudar muito na sua viagem, principalmente se você não fala a língua do local. Eu prefiro sempre chegar conectada nos lugares que eu vou. Então, se eu viajo, eu já troco o chip no aeroporto, no avião, já chego no aeroporto conectada. Então, assim, me ajuda demais, principalmente no GPS, porque eu sou um pouco perdida nos lugares, então eu sempre coloco o lugar no GPS, vejo ônibus que eu preciso pegar, aonde eu preciso pegar. Então, eu prefiro, é um conforto pra mim, além de ser uma segurança também, porque eu consigo falar com todo mundo, já chego podendo postar no Instagram, falar com as pessoas da minha família, com as pessoas daquele país, se eu tiver em algum país onde eu tenho amigos. Então é isso. Ele não é essencial, mas é uma coisa que eu gosto de falar sempre, que eu acho muito necessário. Principalmente se você não fala a língua, vai para os Estados Unidos e não fala inglês, compra o chip. Tem vários lugares onde o chip local fica bem mais barato do que você comprar no Brasil. Estados Unidos não é esse caso. Você comprando o chip aqui no Brasil ainda, recebendo na sua casa e tudo mais, é um conforto maior e você não precisa ir na loja quando chegar nos Estados Unidos, ver os planos, comprar, gastar esse tempo. Então, assim, para os Estados Unidos é a mesma coisa, o valor é praticamente o mesmo, então compensa muito você comprar ainda no Brasil. Já para lugares tipo Tailândia, Indonésia, normalmente o chip lá é bem mais em conta. Então, para esses lugares eu não recomendo, a não ser que você não fala a língua, não quero arriscar, não fala inglês, não falo nada, não quero arriscar, quero comprar e receber no conforto da minha casa. Tudo bem, sem problemas. Mas sabendo que você vai pagar um pouquinho a mais. Bom, o segundo tópico que eu vou falar aqui é sobre o seguro viagem. O seguro viagem ele se assemelha um pouco ao nosso plano de saúde, mas ele é muito mais abrangente, né? Porque, como o próprio nome já diz, ele é um seguro viagem. Então ele vai te segurar muitas das atividades como posso dizer, muitas coisas que um plano de saúde ele não vai te segurar, né? O plano de saúde que a gente tem aqui, ele assegura problemas de saúde, como o nome já diz. Então, se você tá passando mal, tem hospitais, tem clínicas, médicos conveniados, né? Pra consultas de rotina e tudo mais. O seguro viagem depende muito da cobertura que você vai contratar. Mas no meu caso, por exemplo, eu sempre olho se tem extravio de bagagem, atraso de bagagem, translado de corpo. Sei que é horrível falar isso, que eu olho, mas eu olho porque translado de corpo é muito caro, né? Vocês já devem ter visto que volta e meia acontece algum acidente com alguma pessoa, uma pessoa falece no exterior e os amigos e a família fazem vaquinha para trazer o corpo para poder enterrar. Então, assim, é uma coisa que eu acho muito essencial, né? Claro que a gente não pensa que vai acontecer uma coisa assim, né? Mas eu acho que é importante você ter esse cuidado. Melhor você pagar a mais para ter um conforto e saber que se der algum problema tá tudo certo, do que você não fazer e deixar perrengue aí pros seus pais, pros seus familiares, seus amigos. Então, essas são as três coisas basicamente que eu olho. Se tem extravio de bagagem, atraso de bagagem, que são bem comuns, translado de corpo e também o valor da cobertura. Nos Estados Unidos, né, tem algumas médias assim de gastos, né, de consultas simples podem custar 1.000, 1.500, 2.000 dólares.
E cirurgias, coisas mais graves assim, são bem caros nos Estados Unidos. Então, tudo que eu já li sobre fala pra fechar pelo menos 100 mil de cobertura, 100 mil dólares, né, de cobertura quando você for para os Estados Unidos. Isso não é obrigatório, né? Você vai olhar as coberturas e você vai avaliar o que que é melhor para você em relação a custo-benefício. Eu sempre fecho meu seguro na Seguros Promo. É uma plataforma de buscador de seguros de viagem. Então, basicamente, o que ele... Com certeza vocês conhecem o Booking, né? Eu já até falei dele no outro vídeo. O que que o Booking faz? Você coloca lá a opção Petrópolis, ele vai te dar todas as opções de hotel em Petrópolis. O Seguros Promo funciona da mesma forma para seguro viagem. Como que é? Você vai colocar lá, ah, tô indo pra Ásia de 1º a 20 de maio, né? Você vai colocar lá. E aí o que ele vai fazer é te mostrar uma relação de todos os seguros que ele tem com cobertura pra Ásia, de 1 a 20 do 5, e os valores. Só que cada empresa vai ter a sua cobertura diferente, né? Então pode ser que você ache uma cobertura que custa R$300, mas não tem cobertura praticamente em nada do que você acha importante, do que você julga importante. E coberturas caríssimas de 1.000, 2.000, 3.000, 10.000 reais, que, né, cobrem uma porção de coisa, tem nome e tudo mais. Nas duas viagens internacionais que eu fiz nos dois últimos anos, eu fechei com a Swiss Card. Em 2017 eu fui pra Chicago e a minha mala não chegou em Chicago. Então eu fiquei quase 3 dias inteiros sem a minha mala. Então eu precisei acionar o seguro porque eu fiz compras e tudo mais. Foi um processo muito rápido, né? Acabou que eu só fiz ele quando eu retornei ao Brasil, porque tinha que tirar bastante cópia de documentação, tinha que mandar várias documentações, eu não queria perder tempo de viagem resolvendo isso. Então eu esperei voltar pro Brasil, juntei a documentação e mandei pra eles. O prazo era 30 dias úteis, se eu não me engano, pra devolver o dinheiro das compras, mas em 2 semanas o dinheiro já estava na minha conta, sem problemas, né? Eu não tive nenhum questionamento, eles não tentaram não pagar, nada assim, eu não tive nenhuma briga. Então eu gostei muito da seguradora, né? Porque a gente conhece quando a gente tem algum problema. E essa é a única experiência até o momento que eu posso falar, né? Que foi um problema que eu tive e que eles resolveram muito rápido. Na internet você vai achar várias pessoas falando bem da Swiss Card, várias pessoas falando mal da Swiss Card, assim como todas as outras seguradoras. Então, assim, é bom você olhar, mas também não seja... Não ache que nenhuma vai ter problema, que você não vai achar reclamação de alguma, porque todas elas têm, infelizmente. Mas a Swiss Card eu gostei muito, então eu indico eles. Porém, coloca lá no buscador de seguros Promo e avalia custo-benefício todos os serviços oferecidos por cada uma. É isso. Eu também conheço pessoas que fecharam com a Assist Trip, que é uma seguradora relativamente nova no mercado, e também gostaram, mas não precisaram usar. Então eu quis trazer o exemplo da Assist Card por eu ter precisado utilizar. Mas é isso. Bom, o seguro viagem também é obrigatório em alguns países, em outros países não é, mas é recomendado que você faça, né? Se você tiver algum problema, seja de saúde, seja com mala, você vai estar num país diferente do seu e você vai ter bastante problema em ter que pagar isso por fora, tá? Até cruzeiro tem seguro e vale a pena. É uma coisa que vocês podem perguntar também quando vocês estiverem fechando o cruzeiro, mas a maioria dos cruzeiros não aceita o seu plano de saúde, e qualquer coisa que você vá fazer no posto médico, você paga, e o pagamento é em dólar.
tá? Isso eu fiquei sabendo recentemente. Também não sabia. Então, é bem aconselhável você também fazer um seguro viagem se você estiver pensando em fazer cruzeiro ou tiver com algum cruzeiro marcado, tá? Se orienta com a agência que você fechou antes, mas se realmente não tiver a opção de seguro, faça, tá? Não deixa de fazer, que isso é muito importante. Terceiro ponto que eu vou comentar é sobre o câmbio. Eu só viajei para lugares de dólar, né? Dólar canadense, dólar americano. Mas tem vários amigos meus que foram para Europa também. E eu vou dar uma dica aqui que é mais específica para dólar, mas você pode ajustar para outras moedas. Bom, o câmbio, como todo mundo sabe, é muito variável, dólar mais ainda. E a nossa moeda é muito desvalorizada. Então, é importante que você faça o seu planejamento sem comprar tudo de uma única vez, tá? Assim você evita de comprar dólar caro, assim você acaba economizando muito dinheiro. Não muito dinheiro, né? Mas economiza um dinheiro, dependendo do valor, é um bom dinheiro que você consegue economizar. Dando alguns exemplos, assim, meus, eu comprei dólar há algumas semanas e eu paguei 3,87 no dólar. O dólar ontem tava 3,97, um aumento de 10 centavos, tá? Se você for pensar em valores pequenos, 300 dólares, por exemplo, não dá uma diferença tão grande, mas para quem vai levar uma grande quantidade de dólar, se você deixar para comprar tudo em cima da hora, acaba que você pode ter um prejuízo grande e ficar com menos, né, dinheiro do que você queria, com menos dólar do que você queria, você acaba perdendo um pouco do valor, né? Então, assim, a dica que eu dou, faz uma planilha, né? Eu fiz isso pro Canadá, faz uma planilha e começa a comprar o dólar aos poucos. Baixou um pouquinho, compra. Aumentou um pouquinho e tem previsão de mais alta, compra um pouquinho por segurança. Quando você finalizar a compra, né, do total, você vai ver que na média você ficou bem. Então, na média, você tá legal. Então, embora você tenha comprado um dia que estava mais alto, no outro dia você comprou bem mais baixo. Então, na média, você ficou com uma média legal de valor de dólar. Tá? Isso é o que eu sempre costumo fazer e eu indico sempre pros meus amigos também fazerem dessa forma. Sempre comprar dólar aos poucos. Tem um Instagram que me ajuda muito com relação a quando que eu vou fazer a compra de dólar, né, os períodos que eu vou comprar o dólar, que é o @dólarnabagagem, que eu vou deixar aqui em algum lugar aqui desse vídeo, @dólarnabagagem. Ele faz análises diárias de abertura e fechamento de dólar, euro e IBOV, tá? E agora ele começou com um sistema de melhores amigos, né, que no Instagram é essa atividade nova do Close Friends, que é, você paga um valor mensal que ajuda ele a continuar com esse trabalho e você tem acesso à avaliação completa. O que está disponível no Instagram dele de graça ainda é a análise básica, tá? Mas a análise completa, inclusive com recomendações de compra e tudo mais, a partir de abril agora, esse mês, foi somente para esse Close Friends, tá? E vale muito a pena, é um valor bem baixo. E se você vai viajar, você quer economizar, então segue lá o Instagram dele, vê o que você acha. Eu gosto muito e sigo demais. Então, assim, eu sempre tô olhando, acompanhando abertura e fechamento de dólar, até quando eu não vou viajar. Através do Instagram deles, tá? Pra quem mora no Rio, em São Paulo, eu vou indicar também a casa de câmbio DG Câmbio, tá? A DG Câmbio, ela é... Eu conheci através do meu último emprego. Várias pessoas que trabalhavam lá compravam com eles pela proximidade. E eu experimentei, me apaixonei, depois que eu, né, já estava trabalhando com blog, só com blog. Eu corri atrás deles umas duas ou três vezes querendo parceria. Eu fui chamada por uma outra empresa para fazer parceria e eu não aceitei, porque como eu só compro câmbio com eles, não faz o menor sentido eu indicar para as pessoas uma outra casa de câmbio e usar a DG Câmbio.
Então só aceitei mesmo a parceria quando a gente fez a parceria juntos. Então eu tenho uma porcentagemzinha de desconto na compra da moeda do exterior que você preferir. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo esse cupom se alguém quiser usar. Não é um super desconto, mas acaba que é um desconto de alguns centavos, né? Então ajuda se você vai comprar sempre, né? Acaba que no final das contas tem um desconto legal. A DG Câmbio, eles entregam em casa com acréscimo de um pagamento de frete, que não é muito. Então assim, se você vai comprar uma quantidade alta pela segurança, é legal essa opção, né? Eles levam na sua casa, você paga um valor de frete, recebe na sua casa com maior conforto e segurança. Também tem para São Paulo motoboy, na Grande São Paulo, se eu não me engano. E tem a opção de retirada na loja, né? A retirada na loja, você só vai conseguir o desconto se você comprar no site e retirar na loja. Se você for direto na loja, você não tem o desconto. Mas também tem essa opção. A retirada na loja também é super simples. Você vai comprar pelo site, colocar o desconto, tudo bonitinho. E aí eles vão te mandar um e-mail e você pode... Se for urgente, né, você pode ligar e perguntar: oi, tem tantos dólares aí, eu fiz a compra, o pagamento já foi reconhecido, eu gostaria de buscar. E aí eles já vão olhar se o valor está disponível e vão te avisar. Se não tiver, aí realmente você precisa esperar lá o e-mail deles falando que tá com o valor disponível, que você pode ir na loja e tirar. Esse processo é bem simples, eu até fiz nessa última troca de dólar, eu fiz assim. Eu comprei pelo site e coloquei pra retirar no centro da cidade e foi super tranquilo. Cheguei lá no centro da cidade, liguei, né, antes, eles falaram que já estava disponível, eu fui lá no centro da cidade, peguei o dinheiro, assinei e fui embora. Então é bem bacana e eu indico muito porque eu gosto muito deles, muito mesmo. Bom, essas foram as dicas de hoje pra sua viagem internacional. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. E se tiverem qualquer dúvida, eu tô à disposição. Eu pretendo ficar sempre online aqui olhando as perguntas de vocês, tirando as dúvidas. E é isso. Espero realmente que vocês tenham curtido e até a próxima.